Tá bem. Chego lá, vocês têm um figurinista, não? Mais ou menos, né? Na verdade todo mundo já tem um pouco de um gosto meio glam, assim. Não, na verdade a gente faz a gente mesmo, se precisar a gente que monta mesmo. Mas é engraçado porque o rock and roll é isso, né? Então, a mistura de visual com... A mistura de visual com som, e a nossa banda é isso, a gente é meio marcante pelo nosso visual. Né? E aí, basta que vocês vão sair um disco, é o quê? Era um EP? É um EP que a gente gravou só apenas uma música, só pra começar, né, das caras aí, graças a Deus a gente vamos ver vários veículos aí, todos falando muito bem. Se deram bem, eles queriam dar as caras, estão aqui, ó, prêmio Dinamite, já concorrendo, ó, porra, tem alguém que você tá torcendo pra ganhar, além de você mesmo? Torcendo pra mim mesmo, sei lá, pra Pitch. Eu também tô torcendo pra Pitch, eu pedi uma vaga. Cara, é engraçado, ninguém sabe quem tá concorrendo, tá todo mundo aqui, todo mundo sabe quem tá concorrendo, mas ninguém sabe quem é o outro. Legal isso, é legal. Muita gente. É legal, tô torcendo por isso, porque se ele ganhar, eu ganho também. Oh! Cara, eu tô torcendo pra ele. Pra ele também, pra você. Cara, eu vou entrar na banda, porque meu visual hoje tá ótimo. Cabelo, tudo. Olha!